Gente, como vocês viram, a minha filha, ela ainda tá um pouquinho doente. Igual naqueles shorts que eu postei lá dela doente. Eu ainda não coloquei nenhuma roupa, mas eu vou colocar porque tá frio, né? E eu vou pegar uma roupinha aqui e já volto. Eu vou colocar uma fraldinha nela. Porque eu coloquei essa de pano, só que essa é meio ruim, essa lavável. Essa daqui é melhor. Então, gente, eu coloquei aqui a fraldinha nela. E eu vou colocar essa roupa aqui de manga porque ela tá gripadinha. Gente, coloquei aqui, né? Aqui ela tá de boa. Essa roupa é um pouquinho grande, mostra um pouco a fralda, mas tá tudo bem, né? E agora eu vou medir a temperatura dela. Vou pegar aqui o termômetro. Aqui o termômetro. Ui, caiu aqui. Tchau. Aqui eu levanto o bracinho. Ui, não quer levantar o bracinho? Deixa eu ligar. Ui. Nossa, já foi que rápido. Gente, olha aqui. Eu acho que aqui não dá pra ver, só que ela tá febril, né? Deixa eu guardar aqui. Ui. Gente, não liga o barulho do meu tablet ali, não, que eu tô vendo uns negócios. Pronto. Agora ela vai dormir um pouquinho. Ai, deixa eu cobrir ela aqui. Ai, cadê o bichinho dela? Cadê a lhama? Peraí, filha. Aqui, achei a lhama. Aqui é a lhaminha dela. Toma. Ela não dorme sem. A coberta. Peraí. Deixa eu arrumar essa coberta. Gente, eu embrulhei aqui ela. Ui. Eu embrulhei ela e a lhama. E eu vou ficar aqui fazendo carinho nela até ela dormir. Então, quando ela dormir, eu já volto com vocês. Peraí, deixa eu virar a câmera. Não sei se vocês estão me vendo. Aqui, ó. Ela só quis dormir no meu colo. Ela não dormiu na caminha, aqui, ó. Ela não dormiu na caminha. Só no meu colo. Aqui, ó. E não sei se dá... Peraí, gente, eu vou colocar ela aqui na caminha. Eu não sei se dá pra ouvir, mas ela tá gemendo muito. Eu vou chegar um pouquinho perto pra vocês ouvirem. Viu, gente? Ai. Ó, eu já vou dar o remédio pra ela. Gente, ela dormiu aqui no meu colo. Ela tá segurando até no meu pescoço. Ui, peraí. Ó. Eu tô quase sendo enforcada aqui por ela, mas tá tudo bem. Ela tá dormindo aqui de boa. E se ela sentir alguma coisa, é só a gente ir pro hospital. E se a gente for pro hospital, eu gravo tudinho pra vocês, tudo direitinho. Tchau, tchau!